aniversário da minha esposa, né? Então com os amigos aí. Tem de melhor, né? Futebola. O negócio é comer carne e tomar um chope aí, até que tiver. Isso aí. Que Deus abençoe todo mundo, né, Márcio? Amém. É isso aí. E nosso amigo aqui, Andrezão, também. Tamo aí. Fala aí, meu brother. Tamo aí compartilhando o aniversário, mais um ano de vida da nossa amiga Ilma aí. Isso. Tamo aí. Falou, comandante. Valeu. Eu agradeço a Deus por nascer essa refeição aqui. Agradeço a Deus por estar todos nossos amigos aqui, junto aqui. Estamos felizes por isso. Obrigado a Deus. Ah, hoje é um dia especial mesmo, é o aniversário da minha nora, né? E tá com 31 anos. É, 31. 31. É, 31. E estamos aqui festejando junto com toda a rapaziada aqui, ó. Eita, aí, ó. Meizão mecânico, velho tatu. Vai lá, meu queridão aí. Seu Pedro, né? É isso. Obrigado, viu, senhor Nildo? Gracias a Dios, venimos tipo de sorpresa. No era muy programado, solo el patrón ahí, Marcio, que hizo una programación de tipo sorpresa. No estaba nada programado, pero de repente hizo una sorpresa para nosotros, llamándonos diciendo que era una sorpresa para venir hoy. Pero gracias a Dios venimos acá y estamos compartiendo todo en familia. Lo mejor es compartir en familia. Y aquí estamos. Eso. Parabéns para Ilma, ¿no, comandante? Sí. Muchas felicidades para usted, Ilma. Eso. Obrigado, viu, Edgar? Ai, meu Deus. Ai, cunhado, queria falar que eu gosto muito de você. Você é como uma irmã pra mim. Meus parabéns. Espero que passamos muitos dias juntos ainda, tá? Te adoro. Parabéns, Gielo. Muitos anos de vida. É muito legal que ficou uma vez nós pra praia. Muitas vezes, na verdade. Obrigada. Parabéns pra ela, que é uma nora que eu adoro muito. Fez meu filho feliz. Tá criando uma família linda. Espero que continue sempre assim. Que tenha muitos anos de vida ainda. Muita amém, saúde. É. Saúde. Fala, Mary. Ai, meu Deus, eu não sou Ela já falou tudo. Seu, mas então, tá tudo bom. De bom pra ela. Isso. Deus abençoe muito ela. Amém, amém. Muita saúde. Aí, as amigas aí, todo mundo marcando presença. Alguém quer falar alguma coisa? Hein? Olha aí, ó. Então é os parabéns mesmo, né? Aniversariante do dia. Fala lá, dona Ilma, fala alguma coisa pra nós aí. Estou organizando aqui, já chama que você vai levar depois andar com o helicóptero. Vixe! Mamãe aqui é a primeira. Aí, mamãe, já. Eita, mãe. Olha, tô cansadinha agora. Ei, o André falou assim, dona Luide, pra ir de helicóptero tem que primeiro ir no banheiro antes. Pra ficar mais leve. Então, tá indo agora aqui. Com essa aqui pode virar piroleta no fala ar. Fala aí pra Ilma, fala. Aí, irmã. Vamos levar a Ilma hoje. Isso. Hoje ah, ela vai voar. Então nosso príncipe aí. Obrigado pelo almoço aí, ó. Tudo de bom. Tamo aí, galera. Tamo aí. Aproveitando e fazendo a festa junto aí, compartilhando essa parte aí. Valeu. É isso aí, estamos aí compartilhando aí o aniversário da nossa patroa. Se Deus quiser que esse ano se repita muito na vida dela.
É isso aí. Na verdade,